Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu deixei um pouquinho vocês ouvirem o canto dos pássaros. Como é lindo o canto dos pássaros! Eu vim aqui para cumprir um desafio. Quem me convidou foi a minha amiga Carmelita do canal Minhas Plantinhas Carmelita. Então ela me convidou para eu cumprir o desafio e mostrar plantas gigantes que eu tenho em casa, tá? Mas primeiro eu quis mostrar para vocês que coisa linda, o canto dos pássaros. Muito lindo. E esse vídeo vai ser acompanhado com essa melodia. Bom, gente, eu tenho aqui esse hibisco. É uma planta gigante. Já eu estou colocando ela no chão, né? Porque ela é uma planta que cresce bastante. Aqui, o meu pé de moringa. Olha como ele está gigante, ó. Olha, ele está no vaso. A moringa, ela é um anti-inflamatório, um antibactericida. E a moringa, ela serve para inflamações de qualquer tipo. Você que não tem essa planta, adquira, porque o chá de moringa, ele serve para milhões de enfermidade, tá bom? Eu aproveitando aqui a altura que ele está, eu vou levar para outra casa e ele vai ser plantado no chão. E eu vou mostrar para vocês, olha a altura que ele está, como ele está gigante. Eu tenho aqui o meu pé de manga. Olha, manga espada. Ele era enorme, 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 tomava isso tudo. Só que eu cortei e deixei só essa galha. E aproveitando, quero dizer para vocês que a manga também é medicinal. As folhas da manga cura qualquer problema pulmonar, tosse. O remédio para tosse é chá da folha da manga. Pode ter certeza disso, que é a folha da manga. E aqui era um sonho que eu sempre tive, porque para desmanchar, para fazer outra casa, desmanchar, eu tive que utilizar o quintal e eu cortei muito pé de pinha. E aí agora, olha aqui que bacana, tá no sol. Deixa eu mostrar de longe. Eu estou conseguindo aqui outra planta gigante, o meu pé de pinha. As propriedades da pinha, tosse também. Serve para tosse, para gripe, chá de folha de pinha. É ótimo para dor de cabeça. Olha, já tem fruta. Olha, o chá da folha de pinha, ela tira dor de cabeça, de enxaqueca. E para problema pulmonar é como não tem, tá? Vocês estão vendo aqui, olha, as manguinhas aqui, ó, caindo no chão. Depois eu vou ver se eu dou uma escapada nela. A gente nem dá muita atenção, né? Quando a gente tem, a gente não dá muita atenção. Tenho aqui também, gigante, o pé de mamão. Tenho esse e tenho aquele ali, que vou mostrar aqui de longe. O pé de mamão, gente, a folha do pé de mamão é o melhor antibiótico do mundo para fígado, para tirar gordura do fígado. Você que tem gordura no fígado, não tenha medo. Pegue uma folha de mamão todos os dias, bata no liquidificador e tome. Seu fígado vai ficar limpinho, sua pele vai ficar limpinha, além de que tem outras propriedades. Eu tenho vídeo no canal que eu falo das propriedades da manga e falo das propriedades do mamão, né? É porque agora eu estou fazendo é o desafio. Mas é porque o meu canal gosta de ensinar remédio. Aí eu aproveito. Bom, esse desafio, eu já disse que eu fui convidada pela Minhas Plantinhas Carmelitas. Vamos passear aqui para chegar em outra planta gigante. Mas quem criou esse desafio foi a minha amiga Rê Almeida. Olha só que planta gigante eu tenho aqui.
Aqui, eu não sei como é que as pessoas chamam por aí. Eu sei que aqui a gente chama de bico de papagaio, mas eu já ouvi alguém chamar de bananeira da terra. Ela estava tão florida, mas estava linda. Olha as flores dela aqui, ó. Secou, mas estava muito linda. Outra que é gigante aqui, ó, que já tem até uma flor, ó. Deixa eu baixar ela aqui para vocês verem a flor. Ó, é o meu jasmim imperial. Então vai ficar muito, já está gigante e vai ficar muito gigante. E aqui é a justiça vermelha. A justiça vermelha, ela também é uma planta que vai ficar gigante, ela já é gigante, né? Nenhuma dessas floresceu. Então, pessoal, vocês visitem aí. Muito obrigada, minhas plantinhas carmelita, por lembrar de me convidar nesse desafio. Ela sempre lembra de mim. Visitem lá o canal de Minhas Plantinhas Carmelita, tem tanta coisa maravilhosa para vocês. E a criadora Realmeda, essa eu acompanho o canal dela também. É uma maravilha. Ela tem até uma horta no telhado. Gente, é uma maravilha. E aqui está as minhas plantas gigantes, né? Plantas que ficam gigantes. Deus seja louvado por essa natureza bela. Mas eu vou convidar alguém aqui. Eu vou convidar a Elaine em sintonia. É canal Elaine em sintonia com as flores. Elaine, faz aí pra gente aí. Continua aí, se você puder, esse desafio criado por Realmeda. Mostrar suas plantas gigantes. Gente, eu não vou terminar não. Pera aí que eu tô me esquecendo. Pera! Gente, como é que eu posso me esquecer? Minha planta gigante, princesa da minha casa, o meu pé de bugainvile primavera, gente! Eu já ia esquecendo de mostrar para vocês. Deixa eu mostrar aqui por fora, tá? Era aí, só um pouquinho. O sol tá entrando, mas olha aqui, olha. Dá para vocês ver que coisa. Outra aqui, a minha outra planta gigante aqui, ó, Carmelita, é o meu pé de coqueirinho. Gente, o sol tá muito quente. Eu não sei se dá para vocês ver não. O meu pé de coqueirinho aqui, ó. Aqui, ó. Ele é também minha planta gigante. Tá aí, pessoal. Aí agora eu termino dizendo que Deus seja louvado. Visite o canal da Realmeda, das minhas plantinhas carmelita. E beijos.